que tá havendo, meninas? Mamãe, a gente já pode sentar ali na nossa cadeirinha? Espera um pouquinho, Aninha. Mamãe ainda vai preparar o papazinho. Hoje vai ter um papazinho bem gostoso. A mãe vai preparar e depois vocês sentam ali. Ah, então tá bom, mamãe. O que tem ali de gostoso? Ah, aqui, Aninha, tem vários legumes que a mamãe colocou aqui. Olha só que delícia. Tem milho, olha só. Olha aqui, tem pimentão, tem milho, tem repolho. Olha, tem outro milhozinho muito gostoso, né? Vários legumes gostosinhos, né, Aninha? Sim, eu gosto de tudo. Eu gosto muito de repolho, mamãe. De milho também. Que delícia. Esse vai ser o papazinho, mamãe? Não, Aninha, o papazinho vai ser outro. Mas esse daqui vai ficar para outro dia. Mamãe vai deixar bem aqui na mesa, que outro dia a mamãe faz esse papazinho cheio de legumes. E qual vai ser, mamãe, o papazinho de hoje? Malu, o papazinho de hoje vai ser muito gostoso. Vai ter arrozinho, vai ter carninha, do jeitinho que vocês gostam. Que delícia! Então tá bom, mamãe. E vocês aí, amiguinhos, já deixa o like bem aqui embaixo e se inscreva no canal também. E ativa o sininho também, hein? Vou preparar aqui, então, o papazinho das meninas. Vou colocar aqui a maquinazinha, os 2 pratinhos. E aqui eu vou colocar todas as massinhas que eu vou usar. Vou colocar aqui. Então, pronto. Já tenho aqui todas as massinhas. Eu vou começar preparando a cebola. Vou começar fazendo aqui a cebola. Depois eu faço aqui a alface e depois o tomate. Então, vou começar preparando a cebola. Vou pegar a massinha da cebola e vou começar fazendo a cebola. Prontinho, já tenho uma cebola, vou colocar aqui no primeiro pratinho. Agora eu vou fazer outra cebola. Vou fazer só 2 cebolas. Pronto. Já tenho outra cebola pronta. Cebola aqui. Agora, vou preparar aqui a alface aqui, depois o tomate. Pegar aqui o verde para preparar aqui. Pronto. Agora falta mais um. Pronto. Agora deixa eu tirar daqui. Prontinho. Agora o tomate. Vou fechar aqui, que agora vamos usar a cor vermelha. Vou pegar aqui a massinha vermelha para fazer o tomate. Fazer 2 tomates também. Pronto. Falta mais um. Prontinho. Então, agora, falta a carninha. Então, deixa agora eu abrir aqui, que agora é a vez de preparar a carne. A carne é com a massinha marrom. Vou abrir aqui para preparar a carne. Fazer uma bolinha para a carne ficar bem certinha. Vamos ver como ficou. Perfeito!
Então, agora falta mais uma carne. Agora eu vou enrolar aqui pra ficar bem bonitinha a carne, né? Pronto. Vamos ver. Olha. Prontinha a carne. Prontinho. Agora só falta o arrozinho. O arrozinho é com a massinha branca. Então já tá tudo prontinho. Olha como que ficou bonito esse prato. Olha só, ficou bem bonito, né? Olha o outro. Alface, cebola, tomate, a carninha e o arroz. Ficou muito bonito esse pratinho, né? Então eu vou lá agora servir as meninas, porque elas vão adorar esse papá. Prontinho, meninas, o papá já tá pronto. Ai, mamãe, que delícia, já tá pronto. E aí, o que que tem pra gente papar? Ah, tá muito gostoso o papazinho. Olha só o que que a mamãe fez. Uau! Que delícia! Sim, olha só, tem arrozinho, tem carninha. Tá muito gostoso o papazinho, meninas. Olha só, a Aninha fica com seu pratinho e a Malu fica com o seu pratinho. Vou pegar o garfinho para as duas. A mamãe também fez uma mamadeira bem gostosa. Olha só, primeiro aqui o garfinho para Malu e o garfinho para Aninha. A mamãe fez uma mamadeira muito gostosa hoje. A Malu preferiu o suquinho hoje. Então aqui tá o suquinho da Malu de morango. E pra Aninha, a mamãe fez a mamadeira de chocolate, que a Aninha gosta muito. Então hoje cada uma vai tomar a sua mamadeira preferida. A Aninha vai comer primeiro. Toma, Aninha, a cebola. Então a Aninha vai comer primeiro. Toma, Aninha, a cebola. Vamos ver se a Aninha vai gostar da cebola que a mamãe fez. Mamãe, muito gostoso, cebola, muito bom. Que delícia. Me dá um pouquinho de arrozinho agora, mamãe. Arrozinho, Aninha? Então tá bom. A Aninha agora quer arrozinho. Muito bom arrozinho, mamãe. Agora então toma carninha, Aninha. Ah, que bom, Aninha. Agora deixa eu dar a Malu também, que a Malu também quer comer, né, Malu? Toma aqui, Malu, um pedacinho de cebola. Vamos ver se a Malu vai gostar da cebola. Um pouquinho de arrozinho pra Malu. Que delícia, o arrozinho também é muito bom, mamãe. Me dá carninha. Ah, então toma carninha, Malu. A carninha tá bem gostosa. Muito gostoso. Toma um pouquinho de tomate agora. Que delícia. Agora deixa a mamãe dar um pouquinho de tomate também pra Aninha, porque a Aninha nem comeu o tomatinho, né? Toma, Aninha, um pouquinho de tomate. Agora toma um pouquinho de mamadeira, Aninha. Toma um pouquinho. Eu adoro mamadeirinha. Pronto. Agora um pouquinho do suquinho pra Malu. O suquinho de morango, que a Malu adora. Toma, Malu. Tá bom. Pronto. A Malu também já tomou o suquinho dela. Que delícia, né? Me dá alfacinha agora. A Malu quer alface. Então toma aqui, Malu, alface. Segurar o pratinho para o pratinho não cair, Malu. Toma. Que delícia. Você aí, amiguinho, deixa o like aqui, tá bom? Agora vamos terminar de comer nosso papazinho, né, Malu?